Deși ăla e. Que é isso, rapaz? Beliliu? Meu amigo! Mas, rapaz! E aí, Nilson? E aí, meu amigo? Mas, rapaz! Assim de que eu? Meu amigo, você tá engraçado demais, meu amigo. Poxa, eu tô assim, engraçado. Agora você ficou mais bonito, meu amigo, assim. Você... Eu tirei o cabelo, tirei a barba. É, rapaz. Você tá bonito demais, rapaz. Obrigado. Obrigado? Obrigado. Mas, rapaz, o que fizeram com você, rapaz? Fizeram o quê, meu amor de Deus? Você não viu ainda? Não. Tá por fora, rapaz. Diga o que é, é isso, rapaz? Você tá ajudando a minha cara, homem. Pega o espelho, rapaz. E olha. Eu vou pegar o espelho com quem tem espelho. Por isso que não rapaz. Não sou guardar, não. Bota na câmera. Na câmera? Sim. Aí tem o quê? O que é isso, rapaz? Você não viu isso, pera rapaz? Pera aí, pera aí. Rapaz, que chegasse aqui já mancando na minha cara. Vou mostrar você como é que você tá. Não, eu tiro aqui do meu, pode deixar. Pode deixar. Tira. Hã? Olha aí, rapaz, como é que você tá? Você já viu? Você tá parecendo um gatinho preto. Ave Maria, mas parece mais um vaqueiro ali. Rapaz, quem fez comigo, hein? Bora, bora, você aí. Já era do bom, eu vou dar banho em vocês. É, sai de tomar banho agora? Rapaz, foi tu. Ele não consegue limpar o boga. Vou pegar uma vassoura. Rapaz, tu que mijaste comigo, vaqueiro? Ei, rapaz, vem cá, vaqueiro. Eu não. Olha aqui, vem cá, vaqueiro. Tu que mijaste comigo, vaqueiro? É de doente, é? Olha aí, rapaz. Não é isso que eu tô vendo? Não, eu acho que é de doente mesmo. Doente, é. Rapaz, eu domino aqui, aí eu chego mais tarde. Você tá parecendo que tá no coelho da Páscoa, rapaz. Dá banho nele? Bora, dá banho nele? O prazer é curtinho. Vai pra lá, vai pra lá. Vai pra essa, né? Aí, seu vaqueiro aí, rapaz, isso com você. Vaqueiro morrendo. Bora, pega um lado, pega o outro, não dá banheiro. Ele quer negar que não deu banheiro, rapaz. Eu falo nos grupos, cheguei da. É, rapaz, pra... fala logo que você quer dar banho você. Nunca desce um banho nisso, vaqueiro morrendo. Pelo amor de Deus. É, rapaz, mas mudando de ideia. Cadê aquele meu dinheiro que nós combinou? Não negócio de ideia, não. O meu dinheiro que você tá devendo. Ei, aí, ó, o fazendo ali. Tá bonito, tá? Tá bonito, mas não quero saber disso. Quero saber do meu dinheiro. Vem cá. Oi, diga aí. O rapaz aí. Beleza, tudo beleza nada, rapaz. Eu quero meu dinheiro que você tá me devendo. Rapaz, o vaqueiro queria falar contigo, rapaz. Não, mas quem tá me devendo é você. Não, calma. Não quer dever, negócio de dever aqui, não. Rapaz, tu sabe uma coisa? Como? Eu vou dar você. Eu vou pagar esse milhão a você. Vai pagar? Vou. Pronto, como é que vai pagar? Agora eu vou pagar. Ah. Toma. Oxe, R$5, pai. Todo dia eu venho pegar R$5 que eu dou. Rapaz, rapaz, você, desse jeito vai terminar nunca, rapaz. Pagar, rapaz, R$5? Tá bom que o rapaz, eu vou deixar pra lá, rapaz. Pega pra você. Vou querer mais dinheiro, não, viu? Eu sei que não vou receber mais. Assim vai embora, você é um VA. Pega você. Não, VA. Além de ser pequeno, é veaco. Bunda de mulambo. Tá certo, deixa de urubu. Tá vendo o que dá pra gente ter o cabelo com o presta bar? Vai embora. Você tá no defé, viu? Vai deixar pra lá, viu? Aqui, ó. Tô devendo. Aqui faz academia. Peraí, nesse não. Aqui faz academia. Vai você e o vaqueiro, viu? Aqui faz academia. Abra a limão galego. Olha, eu vou deixar pra lá seu mini corno. Você é um mini corno, viu? Além de ser pequeno, é bom. Oi, quem é esse? Eu sou o Bruninho, sou o dono de circo. Que chique. Eu tenho 10 circos rodando pelo mundo. Menina. Sou dono de circo, sou globista também. Que massa. Eu já subi no leão, já. A gente tem que ir. Galera. Vocês têm que conhecer o circo da gente. Que é. Aí tá localizado aonde? Tá aqui em João Pessoa, aqui pertinho. Mas lá tem aquele circo. Eu nunca vi a nação. Eu tô mentirando que é elefante, leão. Esse aqui é fazendeiro. Eu tenho 10 circos no mundo. Oxe, fique quieto, você, rapaz. Tô conversando. Ô, Danilo. Elefante, girafa. Muito mais. Girafa, eu não gosto de girafa. Muito mais. Peraí, você tá aqui.
Fala a boca aí. Vocês têm que conhecer meu circo, rapaz. Meu circo é muito grande, muito bom. Tá falando bem? Tá bem? Sai daqui. Tem trapezista, marabarista. Leva marabarista. Aquele bicho que solta fogo. Vamos conhecer meu circo? Vai, pega o número dela aí. Vai pegar o que tem, viu? Fica saindo. Vai. Pronto. 9999. Como é teu nome? Andréia. Cala a boca aí. Sai. Olha, no meu circo você não paga nada. Puxa, vai ter comida de graça. Oxi. Vai sim, a graça vai estar lá. Comida de graça. Andréia. Eita. É tudo por minha conta, você não paga nada. Vamos chamar Dudu também. Vamos chamar Dudu. Chamar pode sim, pode chamar Dudu. Aí. Fica quieto. Tem leão, tigre lá? Poxa, tem leão, tigre, tem tem cobra, tem cobra, tem cobra. Tem burro. Cobra, tem burro. Tá na jura. Tá na jura? Vai lá. Cala a boca aí, vocês, a gente tá tentando entender. Ai, porra! Agora eu vou chegar pra dona eu. Tá vou chegar pra dona eu. Ei, vai assistir com esse moço que você vai conhecer esse tigre aqui não. Tem 15 carreta lá, 15 caminhão grande. Rapaz, eu fico bem grande. A gente viaja pelo mundo todo. Brasil, São Paulo. Rapaz, fica quieta, não, que eu tô conversando. Pera ali, não, pra pé. Esse é não perneta. Vamos embora pro circo também. Mas tu vai casar, menino? Tá, sou solteiro. Pronto. Abandonado aí, eu podia. Andréia. Novo também. Andréia. Aqui vai ser. Ele é novo. Ô, Danilo. Danilo. Qual é seu nome? Feia. O seu? Certo, você quer o que daqui? Arrasta embora daqui, vai. Ah, eu tô conversando aqui, rapaz. Não faz não. Tá bom com ele. Rapaz, você conhece ele? Você conhece ele? A gente conhece por longe. E é longe? Eu quero, velho. Rapaz, fica por longe aí. Quando quer dinheiro, aí pode dar mais. Não é isso. Não, é melhor a gente sair. Vamos voltar, porque não atrapalha não. Pronto. Tchau. Bora, vai. Vai. Eu tô botando pra cá, mas fica aí. Fica aí, viu? Fica aí. Rapaz. É homem rico. Vai, vai pra frente dele. Eu tô precisando de ir também. Vai, pega o B. Deixa eu sozinho aqui, Bruno. Deixa não, filho. Deixa eu contar. Nem pagar seu também ainda. Só vou lá de ir aqui, para. Hoje é só. Só faz assim, quer? É, tá lá, deixa pra depois. Pai, vou mostrar a foto do meu sítio pra vocês. Viu? Olha aqui que meu sítio é bonito. Eita. Oxe, é muito bonito. Caramba, tá. Estou pensando em comprar uma fazenda agora, viu? Que uma fazenda xixi. E vou contratar o vaqueiro. Vamos lá no meu vaqueiro. Bora, vou contratar aquele vaqueiro. Deixou a hora, deixou a hora. Ah. Ô, vaqueiro. Oi. Vem cá, meu filho. Sim. Pai, tô pensando em conversar com você. Pronto. Vem cá, particular. Você tão alegre porque você... É um negócio. Vaqueiro, você quer mudar de vida? Quer mudar de vida? Tá pensando o tempo. Mas sai. Não quer pagar ninguém, não. Verdade. Eu fico aqui, quer pagar 5 reais a você. 5 reais. Rapaz, o que é isso? 5 reais. Vou contratar você, o meu filho. Eu vou pagar 500 reais por semana. Tá pegado. Tá contratado. Eu pago mil. Eu pago mil. Você paga mil, eu pago mil. Mas mil? Só porque falou mil, eu vou pagar 2 mil. Agora mandei pagar mais? Assim, vá, vaqueiro. É que 2 mil, mil pra eu, mil pra você. Vou vir agora, vou ver agora de espetáculo. Agora. Vem, e vou comprar um rodeio pra você trabalhar. A boiada. Mete carreiro roubo. Pronto, deixa esse ano aí que não paga ninguém não. Quem paga sou eu. Verdade. Tá vendo eu com cara de rico? Bem no ouvido? Pronto. Eu tenho velho da lancha? Sim, sim. Sou anãozinho da lancha. Você é anãozinho, você é anãozinho cagão. Esse aí, você dá pra olhar pra ele que não foi lá. Não tem dinheiro. Não tem nem cabelo em cima da cabeça. Ah, tem cabelo na choca. Isso aí é uma não perfeita. Aqui é isso. Pronto, só tá faltando a branca de terra. É, branca de terra. Aí, eu na sua casa, como é que é? Entra. Eu vou partir para outro negócio. Não, me segura aqui, que senão. Ah, não. Segurar? Olha aqui, eu segurar na sua testa. Que é? Olha aqui, você faz isso? Eita, penona. Isso é doido. Eita, nem olha, cuidado, que eu não alcança nele, não, mas se tu alcança, viu? Alcança. Bigode de arame. Tu bora, bora, meu vaqueiro. Vamos pro circo. Vamos embora. Toma, vai, mexe comigo. Não tem mais ninguém, não. Não tem nem dentro. A gente vai também, Bruninho? Vai sim, vocês estão contratados. Meu circo. Vai de uma. Vamos sim. Vai, só não paga a gente pra nada. Sim. Você não paga ninguém, não, rapaz. Partiu de hoje, você. E você também. O quê? Vai sim, embora.
Aí tu fica aí pra aí, sempre, vai, nem vai, sempre. Vai, vai, aí, vai aqui. Isso é patrão que diga, rapaz. Manda um homem embora. Mas aí, volta qualquer dia. Eu ia trabalhar aqui tudo, não, amigo. Eu vim contratar todo mundo, rapaz. Tela de cambito. Eu vim cobrar, ainda contratei o povo aqui, rapaz. Vai embora, de cambito. Vamos embora, todo mundo? Vamos embora. Vamos embora, deixa aí. Vamos. Pronto. Valeu, Pililio. Depois eu vou comprar tua fazenda, vê se você quer comprar. Se quer comprar, eu vou embora. Depois eu vou comprar tua fazenda. Tchau, Pililio. Vai embora. Tchau, patrão. Vai embora, vai pra lá.